Fala galera, bom sábado aí pra todos. Vamos começar. Esses dias aí minha bike deu ruim, tava limitando na reta e ela ia freando sozinha, como se eu estivesse usando freio motor, como se a gasolina estivesse acabando. Daí eu fiz uma revisão geral nela em casa, fui abrindo as tampinhas aí, fazendo a lubrificação da embreagem, da corrente, de tudo. E daí vi que tinha um retentor ali do lado do ímã que tava vazando um pouco, e aí eu tinha essa peça em casa. Troquei e continuou a mesma coisa. Ah, e antes disso eu fui na saga de encontrar uma vela. Vela pra motorizada é um pouco difícil de encontrar, mas eu peguei a B5HS, que é muito boa. E mesmo assim continuou falhando, ela depois de uma velocidade começava a baixar. E daí limpei o carburador todo, fiz toda a limpeza ali, regulei, mexi na agulha também e nada. Daí eu vi vários vídeos dizendo sobre o escapamento entupido, e aí eu fui dar uma olhada nisso, dar uma conferida, porque tudo, troquei vela, troquei o retentor, fiz tudo que era possível, a dona Joana, e mesmo assim nada adiantou. E aí hoje eu fiz a experiência de cortar aquele excesso de cano que tem do escape. Tirei ali aquele excesso, o barulho ficou até mais legal, só que eu quero ver se ela ainda vai continuar perdendo aí o fôlego. É como se ela estivesse perdendo o fôlego. Ó, nossa subida aqui até agora tá tranquilo, de boa, tranquilo. Daqui a pouco eu vou pegar uma subida um pouco maior na hora de tocar aqui. Já iniciei a Rapid Turbo aqui. Só aguardar tocar primeiro aí, eu volto com vocês. Nem deu tempo de eu marcar aqui, galera, porque esse banquinho já tocou a primeira. Acho que o Rapid me descongelou. Vamos lá, é bem aqui pertinho. Aqui na comercial da 307 Sul. Pois é, galera, eu fiquei 2 dias congelados aí. Rolou uma parada meio estranha. Tipo assim, eu tava aqui uma terça-feira mais ou menos, na altura das 5, e aí me toca um pedido para buscar lá no sudoeste, lá em cima, no setor de indústrias gráficas, na verdade. Fui entregar lá. E aí deu 7,5 km pra bike. Tinha que atravessar o parque da cidade inteiro ali. E pagou 6 e alguma coisa. Eu vou ver se eu consigo o print aí pra vocês. Eu achei meio estranho. Depois disso eu ainda liguei no suporte, tentei falar com a galera, só que parece que o cara tava dentro de uma caverna. Tava muito ruim o atendimento do pessoal lá. Eu só sei que teve uma hora que ele falou pra eu cancelar, aí eu desisti de entender o que ele tava falando e fui lá fazer essa entrega. Porque se eu cancelar, cai pra mim, né? Taxa de aceitação. Está fraco ainda, galera. Eu tirei lá o caninho, mas aí ó, tá limitando bastante. Antes ela acelerava que ia, agora tá segurando muito. Troquei vela já. Ó, agora tá pegando embalinha, mas ela era muito mais forte. Talvez ela perdeu compressão ali no pistão. Vou fazer essa entreguinha aqui. Eu acho que vou ter que até ajudar no pedal. E aí vou parar pra ver isso. Aí ó, antes ela subisse aqui na tora, vocês lembram nos vídeos passados aí. Aí agora eu não sei se é porque eu acelerei demais naquela época lá, naqueles vídeos, mas tudo é normal, não fiquei muito tempo, era só até subir isso aí. Ah, beleza.
que é ali no Espoleta. No Espoleta não. Acho que é. Subway. Vamos ver se é aqui mesmo. Cheguei, aceitar. Aqui no Espoleta mesmo. Pronto, pedido coletado aqui no Espereto. Esperei um pouquinho. A entrega aqui na 209. Ele tá pedindo para eu pegar um caminho aqui bem longo. Ó, de pegar, a partir de pegar tá bom, é uma bike. Agora no desenvolvimento ela dá uma travada, e não sei porquê, ela segura. E eu limpei o cabeçote, tirei a tampa, dei uma descarbonizada. Nem tava tão sujo, tava até limpo. Mas mesmo assim eu dei uma limpada. Pois é, galera, eu tomei esse congelamento aí de 2 dias. Tava dando um bug na minha tela, eu acredito. Vou descer aqui mesmo. Beleza. Que isso? Aí agora ela tá desenvolvendo na reta, beleza. Mas ó, parou. Não adianta puxar mais, ó. Ela limita e fica nisso. Mas tá bom, tá até andando tranquilo. Ela já ficou, quando ela tava apresentando sintomas, de primeira tava muito pior. Ela freava mesmo, parecia que eu tava sem acelerar. Zé doidão, tá com pressa. Ó, vamos ver que ó, nessa descida dá pra escutar ela reduzindo. Deixa eu ver. Eu não sei se eu tenho que trocar os anéis do pistão, eu tinha que dar uma olhada nisso. Mas aparentemente o pistão tá bom. A aparência dele assim não tava tão carbonizado. Aí ó, aqui ela freia, ó. Mas tá melhor, tá bem melhor. Mas ela freava mesmo, agora ela tá indo pelo menos. Então deu certo essas modificações aí. Essas não, né? Essa que foi de serrar o excesso da tampinha do escape por dentro. Até com um barulho mais legal. Ele não tá tão alto não. Essa aqui é uma quadra que eu marco de vez em quando. Tem um sushi bem aqui do lado. J. Tá bem melhor. Antes ela falhava já nessa acelerada. Agora ela tá indo. Aqui é a 209 Sul, galera. Quadra militar aqui. Galera mais do exército. Bloco J é o de cima. Esse aqui. Então, galera, eu vou fazer essa entrega. E aí, quando tocar mais um, eu volto. E acho que é esse aqui que é o J, é isso mesmo. Beleza. Fala, galera, começou a chover e tocou, cara. Pior hora pra tocar é na hora que começa a chover, porque a água voa tudo na gente, cara, da roda. Eu tô sem paralama. Me lasquei, tô numa aceitação automática aqui, ó.
Ixi Maria, 105, vambora, é bem ali. Meu God. Aí galera, essa chuvinha aqui é só pra atrapalhar nós, porque chove assim e o asfalto todo e para. Vambora. Ah não. Aí, tudo molhado, vai voar tudo na minha bag. Vou ter que lavar a bag depois. Oh no! Bloody hell! Tomara que não estrague a câmera, galera. Senão isso aqui vai ter que ser a última filmagem aqui pra vocês, por enquanto. Porque a câmera tem um buraquinho ali. Ela tá desenvolvendo. Pra cá parece que ainda não começou não. Então vamos aproveitar, pegar esse pedido antes de começar a molhar pra cá também. Desliga. Pronto. Vamos ver onde que é pra entregar isso aqui. Podia ser um lugar também que não estivesse chovendo. Já tô sentindo minha bunda molhada aqui. Ah não, a bag toda estragada também. Tá dizendo que é ali em cima. Essa daqui eu acho que eu nunca fui buscar não nesse lugar aqui. É, a bike tá bem limitada, galera, aí, ó. Mas tá bom, pelo menos tá dando pra gente fazer essa entrega. Oxe, é mechado, é? Às vezes é, mas eu não tenho cartão, deve ser só pra buscar então. Vamos ver se é aqui mesmo. Já voltei, galera. Olá, boa tarde. Opa, boa tarde. Sem nenhum? Ah, beleza. Tranquilo. Meu é rápido. Isso. É. Pra Flávia.